Oi gente, tudo bem? Sou Daniel, voltei a gravar vídeo agora. Não é que eu voltei. Deixa eu te falar. Vou te ensinar como é que coloca uma foto. Não para colocar essa foto aqui. Primeiro, você tem que abaixar sua foto lá no Google. Já que você abaixou, primeiro você abaixa esse aplicativo aqui. Aí já que você abaixou, você entra nele. Aí você tem duas opções de escolher. Você tem duas. Então, você coloca na minha galeria. Aí você clica aqui. Aí depois você vai selecionar a sua foto. Aí já que você selecionou, você vai clicar aqui. Como você terminar de selecionar. É isso que eu tô falando. Aí você vai clicar aqui e vai estar escrito guardar a foto quando você tiver terminado. Então, para quem não sabe, vê no começo de novo que eu falei. Tá bom? Então, tchau, gente.